they are fighting, internal fight in the tank. Because me sonei. Sempre com sono, pá. É uma coisa impressionante esta. Esta minha cabecinha. Porra, então. Ah, tá bem, calho. Oi, mate. English is not my first language. Porra, pá. Ah, chega, pá. Para. Tá já... Pega. Pô, minha com faz virar melhor pior. LOL, essa é muito engraçada. Até o que foram? Ah.
Estou a fazer os. Estou a fazer os americanos. 7-7. Ah, se fosse não os 7, eu tinha aqui um line-up engraçado para o cara. 7-7. Posso levar o meu IS-2, se foda. Ah, 8.3 para 8. 8.3 tenho, mas não é para os americanos. Muitas linhas. Tipo, os americanos estou a pesquisar ter 25€. Literalmente agora. Não tens o IS-6, foda-se. Foda-se, merda mais OP, meu. Não tens um IS-6, mano. Tem eu tenho um IS-6, já foda-se. Estes gajos já sabem o que estão a falar. Mas muito mais rápido que um IS-3. Mexe como o caralho. Uma armadura que a terra tem realmente decente para a velocidade que ele anda, meu. Deixa-me fazer ganina com o oficina. O único tanque que eu tenho aqui que não devia estar aqui era o T-35. Mas eu vou tirar este, eu vou meter o IS-2, que é bem só para reinar. Mais 50.700 mil créditos com munição, chassi. Tá bom. Fazer. Mas já repararam? Pois estou. E eu ainda tenho de dar reload. E está aqui um gajo. Pois está. Oi. Olha, esse não te mata, esse não te mata. Para. Vamos dar fácil. Já mataste esse sargento que estava aí? E assim quer ver? Aqui está morto. Pelo menos está aqui um chassi de um morto. A sério, meu, isso é incrível. Só comigo. Nunca me aconteceu essa merda. Quer dizer, nunca, nunca vou dizer nunca, mas já aconteceu. É tão raro de acontecer. Olha, não matei, mano. Não uma, eu estou a ver cada javardice, man. Ai. Está o 5-1 e aquele Aleto, estão ali os dois, estás a ver? Eu chutei uma pia no cu do Aleto e não o matei, man. Porquê não usaste este calibre 50? Hã? Porquê não usaste aquele 50 cal? Mano, porque o tamanho Centurion C5-1. Olha! Olhando. Não, não. Espera aí, confirma se isso é verdade. Yeah. Primeiro T90. Já apareceu o primeiro T90M na guerra na Ucrânia. É mesmo. São os mais potentes.